Oi, gente, tudo bom? Hoje a gente vai fazer, então, um marcador de livro, que eu vou fazer um tema floral, com essa finalidade, tá bom? Aí no fim, ó, não vai ser esse mesmo desenho, mas é só furar, colocar uma fitinha, tá? E a gente vai ter o marcador de livro para você presentear sua mãe, sua madrinha, sua avó, enfim, quem você quiser. Então, ó, eu pus aqui um papel cold pressed, né? Um pedaço de papel que eu tinha. É um papel arte, 300 gramas, pra gente fazer as rosas. Só que eu vou fazer meio que assim, num formato de estampa. Então, vou dissolver bem aqui a tinta rosa, fazer um rosinha clarinho. Não vou molhar o papel, começo aqui, vai, vamos dizer aqui, o miolinho, lembra que a rosa, ela cresce em espiral, então esse também é o movimento da minha pincelada. Essa aqui eu tô indo de dentro pra fora, é bem delicado, também a ideia é que seja simples mesmo. Isso aqui é legal você fazer com aquarela, mas se você não tiver, você pode pegar tinta guache, deixar ela bem diluída e fazer um belo de um marcador de livro. Nem peguei mais tinta, porque a ideia é que fosse mesmo ficando mais essas pétalas de fora, elas são um pouquinho mais abertas. É uma rosa bem simples de fazer, xizada. Vou fazer mais uma aqui. Tô usando um pincel redondo, número 6. Vou aproveitar aqui enquanto tá molhado. Essa aqui num tonzinho mais escuro. Bem, ó, só fazendo um movimento do crescimento, imaginar, né? Ela vai se abrindo, vai desabrochando, sempre com esse movimento espiralado, que é o movimento da natureza. Pétala de fora, você pode abrir ela um pouquinho e você vai enchendo de rosinhas. Fazer uma aqui. Rosa é sempre bonito, né? Seja ela cor de rosa, amarela, sempre é uma flor muito significativa, muito sutil. Só usei uma cor até agora, né? Foi o Permanent Rose. Aqui, mais uma. Na verdade, assim, é só pegar o jeito de ir fazendo as pinceladas, pessoal, de acordo com o crescimento da rosa. Você imagina, ó, sempre assim. Coloca água e tinta, né? Suficiente. Fazer uma aqui embaixo. Pensa numa composição também equilibrada. A gente também tem que pensar nisso. Ó, tá vendo? Eu não vou fazer aqui. Eu venho um pouquinho mais pra cá, justamente para dar esse movimento que eu tô falando para vocês, tá? Aqui, ó, eu achei que ela ficou um pouco fraca, eu vou jogar um pouquinho de água. E agora, um pouquinho de tinta um pouquinho mais intensa, ó. Só para ela ficar no mesmo tom das outras. Essa aqui também. Ó, o pincel começa fininho, aí você põe um pouquinho mais de pressão e sobe para fazer a curvinha. Ó, e dá a curva, dá o shape da o formato da pétala. Então, agora eu gaguejei bem legal, né? Bom, fizemos rosas, agora vamos fazer as folhas.
fazer um tom de um verde não muito aceso. Também as folhinhas, ó. Assim, assim. Vocês já sabem, é a pincelada. Também com suavidade. A gente começa a passar muito aquarela, ela mancha. Tá vendo aqui? Tá com tudo para manchar. Eu já molhei um pouquinho mais, já deixei ela mais aguada. Vou botar uma folhinha aqui, ó. Pontinha, abaixa, pontinha, pressiona. Pronto. Mesma coisa aqui. Cuidado para não deixar tudo na mesma direção, que esteticamente não fica legal. Então a gente procura dar movimento para a pintura, variando, né, a composição. Uma maior, uma menor, umas inteiras, outras metade, como que se ela estivesse escondida lá embaixo. Porque é tudo bem. É estilizado, um negócio sem muita. Agora, pessoal, vou pegar um pincel fininho, redondo aqui, ó, fininho. Mesmo verde, um pouquinho de azul. Meio marrom, né? Aí a gente faz aqui alguns raminhos, galinhos, enfim, dá uma fechada aqui na composição, bem levinho. E aí eu posso apenas completar com algumas florzinhas, né? Vai, vamos lá. Botãozinho, alguma mimosinha assim pra cá. Você pode até fazer de outra cor, sei lá, amarelinho. Essas mimosinhas lilás, fica bonitinho. Ah, aqui ó, a gente completa com o verdinho. Ó, pessoal, então é isso aqui, tá? Agora eu vou cortar. Esse ainda não tá totalmente seco, mas eu vou tirar para vocês verem. Agora eu vou pegar um estilete. Você pode cortar com uma tesoura também. Já tá seco. Ó, procura fazer de um jeito que essa distância fique bem parecida com essa aqui. Cuidado com o estilete, eu quase me corto aqui. Então tá aqui o seu marcador, aí você pode, se quiser, colocar alguma coisa, alguma mensagem, né, escrita. Ó, pessoal, eu fiz um furinho aqui, tá? Eu fiz com a tesoura. Vou mostrar aqui pra vocês. Ó, eu fiz um furinho assim, com a tesoura mesmo, porque eu tô sem meu furador, ó. Aí você pode passar o pincel para deixar bem redondo, tá? Tá vendo? E aí a gente faz assim, ó. Você dobra ou a fita, que no caso é um elástico, passa aqui. Tá vendo? Passei ele dobrado, eu passo aqui essa parte, tá? E tá aqui o meu marcador de livro. Para dar de presente, tá bom? Ó, eu fiz os galhos, daí eu fiz um fundinho com azul cerúleo, alguns botões e finalizei. Espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, deixa seu like, não se esqueçam de se inscrever no meu canal para ser notificado de novos vídeos. Tem o sininho aí que todo mundo já conhece, só clicar no sininho, deixar ele ativo, tá bom? Eu agradeço muito quem quiser comentar qualquer coisa, ou dúvida, ou sugestão, também deixa aqui na página que a gente vai ter o maior prazer em responder, tá bom? Muito obrigada e até o próximo vídeo.